Na verdade, eu acho que é o Botafogo e a maioria dos clubes do país, né, que estão atrás aí desse camisa 10. O Botafogo tinha uma situação já muito bem definida, né, com o Elton, com o Danilo e com o Vitinho. Infelizmente, duas lesões aí afastaram do campeonato. E nós estamos agora correndo atrás, devemos fechar, apresentar até amanhã pelo menos um meia atacante, mais um meia. E estamos em busca agora de mais um atacante para reforçar esse elenco. Esse meia deve ser o Carlos Alberto, jogador do Atlético Paranaense, está quase tudo certo? Está bem encaminhado, a gente está conversando, estão bem adiantadas as conversas, o jurídico está em contato com o Atlético Paranaense, mas a gente só oficializa mesmo na hora que o jogador desembarcar aqui. Com relação ao atacante, número 9? Não, atacante número 9, nós temos o Nunes, o Stefano e o Yuri, são as duas opções para a camisa 9, a gente deve ir em busca de mais um atacante de velocidade. Show. O Botafogo pretende fechar ainda essa semana essas novas peças. Na sua cabeça, o Marcelo Veiga vai ter já essas novas opções ainda essa semana? Qual que é o planejamento? Pelo menos dois a gente pretende apresentar essa semana. Nossa ideia é que amanhã a gente já tenha a apresentação de pelo menos um desses dois. E até o fim da semana, seguramente, deva ter aí um atacante, um meio atacante e mais um meio de ofício. O Botafogo deve apresentar mais 3 jogadores até aquele prazo de inscrições para o Paulistão na primeira fase. Isso. E a gente fica ainda com uma vaga em aberto, né? Temos algumas situações a serem analisadas, mas é que tudo indica, caminha para isso mesmo. Qual está sendo a maior dificuldade que o Botafogo tem encontrado no mercado? São poucas opções? Ou a dificuldade de achar um jogador para chegar e jogar já inicialmente? Na verdade, quando é diferente contratar no meio do campeonato e contratar a pré-temporada, né? Agora a gente tem que buscar atletas que estejam trabalhando, que não estejam parados, e aí você acaba restringindo um pouco mais o seu campo de atuação no mercado, né? Nós buscamos aí, daí a ideia de buscar atletas que não estejam sendo aproveitados em grandes clubes, mas que vêm trabalhando aí desde janeiro e vão chegar prontos para jogar.